Freire nasceu em 1921 em Pernambuco então ele se criou no Recife, é, se formou em direito, ele foi diretor superintendente também do SEsi onde trabalhou como direção da educação, ficou nacionalmente e internacionalmente conhecido né, em 63 após uma experiência em Angicos onde ele alfabetizou em 40 dias mais de 300 pessoas no método famoso método Paulo Freire, que o fez conhecido no mundo inteiro. Né? Por conta desse método ser problematizador, ser revolucionário, né? ser emancipatório, ele acabou sendo perseguido pela ditadura militar de 64. Ficou lá 16 anos né? e, nesse exílio, ele escreveu as suas grandes obras mais conhecidas, começando pela Educação como Prática da Liberdade, pelo famoso livro Pedagogia do Oprimido. Né? E aí ele circulou em 16 anos na América Latina os países da África, foi professor também nos Estados Unidos, né? voltou ao Brasil após 16 anos, assumiu cátedras na Unicamp, foi professor da PUC de São Paulo. Em 89, Paulo Freire assumiu, aqui com a Luiza Erundina, né? a Secretaria de Educação do município de São Paulo, onde fez muitas inovações. Em 91, ele sugere e participa da criação aqui do nosso Instituto Paulo Freire, né? A gente conviveu com ele aqui até 97, quando ele faleceu. E ele é um educador né, com uma obra muito consistente, muito humanizada. Né? Ele é chamado um humanista cristão enquanto educador. Na verdade, então, um filósofo da educação que cria muito além de um método. Né? Ele cria uma teoria de conhecimento que. Portanto, influencia, dialoga, sensibiliza pessoas no mundo inteiro né? e também várias áreas do conhecimento. Primeiro é isso: ele parte das relações humanas e da cultura. Ou seja, não é possível fazer uma educação sem conhecer o educando, sem partir da sua realidade, ou seja, sem mapear cientificamente, sistematicamente o que é esse universo em, né, em que vive o aluno, porque assim, né, fazendo esse movimento, a educação tem mais sentido para a pessoa que aprende. Né? A pessoa aprende com mais alegria, entendendo por que está aprendendo determinados conteúdos. Portanto, os conteúdos são definidos em Paulo Freire a partir deste movimento que ele chama de leitura do mundo. Ler o mundo é mapear profundamente a realidade. E a partir desse mapeamento, conhecer os desejos das pessoas, né, resgatar os sonhos. E o mundo moderno né, tem abafado os sonhos, tem matado a utopia, tem acabado com a perspectiva que as pessoas possuiriam na vida de sonhar, né, de mudar, de transformar a realidade. Ao contrário, a educação conservadora, tradicional, o que, é que ela faz? Ela ajusta o indivíduo a uma realidade injusta. E Paulo Freire fala: não, nós não podemos nos conformar com uma educação que oprime. Não é? Por isso, que o Paulo Freire né, se notabilizou como um educador que alcançou e foi muito estudado, muito utilizado, enquanto teórico, não é? nas várias áreas da ciência. A gente afirma que o Paulo Freire é um educador da modernidade. Não é? Mas com pé na contemporaneidade, no futuro, e enquanto educador da complexidade. Se você pegar do mundo moderno para frente, você tem aí alguns autores importantes, né? Rabin, por exemplo, ação da teoria comunicativa. Nós temos hoje, na mais recente, Maturana, que fala do dialogar. Né? Nós temos todos os autores, tem Edgar né? que também bebeu na fonte aí de Paulo Freire, de Dialogo Si, Paulo Freire cita Marx né, como a crítica né, da questão da sociedade que é injusta, né? e ele procura valorizar né, as contribuições de outros autores e de outras correntes do pensamento, né, no sentido de não ficar numa lógica binária, né, dicotômica, né, brigando ali por um pseudo-poder de quem tem mais razão ou menos razão. Eu diria até. É, o que mais importa, né, até segundo Nietzsche diria, né, é a vida. Em que medida que as nossas ações, as nossas escolhas, contribuem para a vida? Tem autores né, que, na, no campo da ciência, dicotomizam, é uma coisa ou outra. Né, não é isso? Ou é enatista, ou é empirista. Então Paulo Freire procura, é, aprofundando a pesquisa, né, entender os porquês né, do sectarismo na área da ciência. Por quê? A não aproximação entre arte e política, entre política e educação, entre educação e cultura. Por que a fragmentação do conhecimento? Um conceito fundante em Paulo Freire, lá nos anos 60, é a conscientização. A pessoa, para fazer mudanças, precisa se conscientizar da realidade. É um conceito fundante. Só que para o próprio Paulo Freire, ele fala isso na Pedagogia da Esperança, não basta conscientizar, tem que conscientizar e ter uma ação transformadora. Olha só, ele mesmo repensando a sua obra. Então, ação transformadora é um outro conceito fundamental, a partir do conceito anterior. E como que você conscientiza? Aí entra uma outra categoria, que é o diálogo. O diálogo encontra seres que dialogam no seguinte patamar da horizontalidade. Não tem ninguém superior a ninguém, não tem cultura melhor que a outra. O diálogo exige o quê? Outra categoria, amorosidade. Amar o ser humano é respeitá-lo em sua natureza, em seu contexto, em sua vocação, como ele fala, para ser mais. Outra categoria importante é dor de ciência é o que? É a capacidade de o um professor ensinar e aprender com o aluno, e o aluno também com ele. Isso? Para nós que estudamos Paulo Freire, é uma coisa simples, é né? uma coisa que está dita. Mas muitos docentes ainda não refletiram ainda sobre essa questão. Porque a gente aprende e ensina uns com os outros permanentemente. Mais um conceito importante em Paulo Freire é o que ele chama de tema gerador. O que é o tema gerador? É um tema que faz brotar né, um conhecimento significativo para os alunos, para os estudantes. E são os temas que vão provocar né, a escolha, inclusive, de que tipo de abordagem científica vou fazer, quais ênfases vou dar ao meu currículo. Né? Então, discutir o currículo da escola com base em temas geradores é partir desse caminho freiriano né, de investigação temática, de perguntar por que as coisas são assim ou não são assim, a etapa da problematização, e aí definir temas, quando você define temas com o um aluno, ele se interessado automaticamente. Poxa, eu escolhi esse tema, eu quero saber mais sobre isso. O método Paulo Freire, tal qual conhecemos, né? você investiga a realidade, tematiza e problematiza. Esse método é usado ainda hoje. Né? Só que aí, esse método não é usado mais só no nível da fabricação de adulto, da EJA. Você pode aplicar esse método no ensino superior, na pós-graduação essa metodologia ela é permanentemente repensada, reinventada. Por quê? Porque respeita o contexto, por isso que ela pode ser aplicada em qualquer lugar do mundo, porque parte do contexto em que a educação acontece. Quando a gente escuta hoje, nos dias atuais, a crítica de que Paulo Freire realmente tem uma perspectiva ideológica na educação, ora, evidente que tem, né? Por quê? Porque uma das primeiras afirmações que Paulo Freire faz é que não existe neutralidade, nem na ciência, nem na educação, nem na política. Se Paulo Freire escreve Pedagogia do Oprimido, ele escolhe um caminho, ele escolhe uma sociedade em que não se quer a desigualdade, não se quer a opressão. E ser freiriano não é ser discípulo de Paulo Freire, muito pelo contrário, ser freiriano é afirmar a crítica da pedagogia freiriana, é atualizar o seu pensamento, é reinventar Paulo Freire. Então você assim, não é obrigado a, a engolir Paulo Freire, você não é obrigado a seguir cegamente, muito pelo contrário. Se você faz isso, você nega Paulo Freire. Então, o educador que descobre essa pedagogia, essa praxis, ele se redescobre porque hoje né, nós vivemos numa escola massificada uma escola que tirou do professor o papel dele né, de ser pensante. Essa escola hoje compra sistemas de educação prontos, né, mercantiliza a educação usa mal o recurso da educação na escola esse professor ele recupera a sua alma ele recupera a sua humanidade ele recupera sabe o que o sentido de ser professor de ser professora então o educador freiriano é mais organizado ele planeja ele pensa o currículo com os alunos ele não avalia sem falar com os alunos e assim por diante então há muita teoria né por detrás da prática de Paulo Freire e o mais importante que eu queria afirmar a educação acontece a partir da reflexão sobre a prática. Portanto, formações de professores, de educadores, se partem só para a transmissão de uma teoria, já começam erradas. Educar, em Paulo Freire, é a partir da prática, da experiência feita, do empírico, né? levando em conta que o ser humano é um ser complexo corpo, alma, espiritualidade que devem ser levados em conta na hora de nós nos educarmos reciprocamente. Para conhecer, para ter um contato inicial com a obra de Paulo Freire, ou então para aprofundar, depende do interesse, né? existe muita literatura, muita coisa, sobretudo no Instituto Paulo Freire, nós temos aqui um acervo imenso. Eu queria até indicar de cara quem quiser ler obras de e sobre Paulo Freire, tem www.paulofreire.org. melhor também é ler Paulo Freire no original. Né? E aí tem muitas obras. Então eu queria recomendar o seguinte conhecer Paulo Freire? Comece pelo livro Pedagogia da Autonomia. É um livro no qual o Paulo Freire ele transita por tudo o que ele escreveu na sua obra. É um livro escrito para educadores né? e é uma linguagem bastante acessível para você compreender profundamente. Se você pretende entender como Paulo Freire iniciou a sua abordagem é, científica, eu gosto muito do livro do primeiro dele, né? Que é Educação e Atualidade Brasileira. Você vê ali a origem do pensamento de Paulo Freire. Imprescindível depois conhecer também a Educação como Prática da Liberdade, que é um livro também fácil de ler, de entender, e conhecer ali o método de Paulo Freire na sua origem. E, por fim, né, além de tantos outros, a educação né, é, relacionada à sua praxis é o Pedagogia do Oprimido, que é o seu clássico livro. É um livro também que nos exige um aprofundamento de estudos, mas é muito agradável, é muito bom estudar em grupo esse livro, né? a gente se completa. Então, eu diria que sim, que a juventude de hoje, né? que a garotada de hoje, que os professores que estão hoje nas universidades né? deveriam, poderiam aproveitar mais desse grande educador brasileiro, né? que ainda é mais lido fora do Brasil do que aqui dentro. Nós temos hoje a possibilidade de fazer esse movimento. Vamos reler Paulo Freire. É ler criticamente né? e aprender com ele também e com outros autores, não se fechando em Paulo Freire, o que podemos fazer juntos para mudar e para transformar a sociedade, uma sociedade mais equânime, menos injusta, né? sem a violência e incentivando uma cultura da paz que o Paulo Freire sempre defendeu.